Olá, meus amores! Muito bom dia para vocês! Sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou Arquétipos de Luz Tarô e trago hoje uma leitura intuitiva, atemporal e bônus para vocês do signo de Libra. Isto mesmo, e para vocês também, que tem Sol, Lua, Vênus, Júpiter e Ascendente neste signo, essa leitura também é para você. Então chega mais, que hoje eu trago uma mensagem da espiritualidade. Essa leitura é uma leitura geral na sua energia para a partir da terceira semana de abril. Isto mesmo, vamos trazer as suas vibrações aqui para a mesa e já dei uma passadinha nos signos fortes do seu mapa, que lá também pode ter uma mensagem que vai ressoar para o seu momento atual. Então fiquem ligadinhos e já deem aquela conferida por lá. Lembrando a vocês que são leituras coletivas, são várias energias aqui à mesa, pegue apenas o que for para você, o que não for vocês soltem ao universo, que vai chegar a quem é necessário nesse momento. Já se inscrevam também por aqui no canal, acionem o sininho, curtam, compartilhem esses vídeos para que essas mensagens da espiritualidade cheguem ao maior número de pessoas possíveis. Gratidão sempre pela companhia, por todo o carinho e confiança que são sempre emanados aqui para o canal. Vocês são partes essenciais desse propósito. Gratidão, espiritualidade, gratidão a todos vocês, signos de Libra. Bora lá para a sua leitura. Fechem os olhos e peçam a espiritualidade para que tragam o que é necessário. São Miguel Arcanjo, desça com seu escudo e derrube toda a maldade que possa estar envolvendo essas pessoas nesse momento. Na força de Deus Pai Todo-Poderoso, em sua honra e glória, ilumine e proteja sempre o caminho dessas pessoas, meu Pai. Gratidão. Energia geral, signo de Libra, mês de abril. Permissão, auxílio e proteção para entrar na energia de Libra. Santa Sara Cálice, faça presente aqui à mesa e me traga o que é necessário e permitido mostrar. Na força de São Miguel Arcanjo, gratidão. Energia geral, signo de Libra, mês de abril. Bora lá, vamos trazer as suas vibrações aqui para a mesa. Energia geral, signo de Libra. Abrindo a leitura de vocês com a aliança. Fundo do deck, a casa. Aqui eu vejo uma aliança, aliados familiares, tá? Pode ser que tenha alguém na sua energia aí, duas pessoas que são aliadas, né? Por alguma questão familiar. Eu vejo até um certo tipo de combinado, um certo tipo de compromisso ou de um comprometimento, tá? Aqui também a gente pode estar falando de uma nova união na família. Vejo energia de união, de conexão. Vejo também de parceria, né? São pessoas que são parceiras aí no sentido de família, né? Honram o que tem dentro de casa. Aqui fala também de algumas promessas feitas pela família ou a família, tá? O caixão e a mulher. A espera de uma finalização. Pode ser que você tenha pedido ajuda à espiritualidade, né? Para uma finalização, para que algo seja finalizado na sua energia, tá? Aqui fala sim, né? Pode ser que vocês estejam passando aí numa energia de luto familiar, fala também de vazio. Pode ser também, né, a síndrome do ninho vazio, né? Quando os filhos saem de casa, se casam, tomam o seu rumo próprio. Eu vejo alguém aguardando, eu vejo alguém observando. Eu vejo sim também uma certa angústia, né, de algo sendo finalizado e uma pessoa criticando muito essa situação. Pode ser sim, né, que esteja acontecendo aí um divórcio, uma separação e alguém criticando, alguém apontando e perseguindo vocês, ou invertam os papéis, tá? Não acredito muito que seja invertido, não. Os livros e as pedras. Aqui fala que alguém saber demais vem como um grande problema, tá? O fato de você saber demais, ou o fato de alguém saber demais de uma situação, isso traz um grande problema ou uma grande responsabilidade para essa pessoa, tá? Eu vejo alguém que observa muito, né, que guarda muito também, alguém que fica calado perante as situações, né, ou através das dificuldades, das mágoas, é alguém que guarda muito, né? Só que aqui também eu sinto muito rancor, eu sinto muita mágoa guardada, e isso vem como obstáculo para você e para a sua saúde, tá, Libra? Essas leituras, elas podem estar espelhadas a pessoas mais próximas a vocês ou alguém que esteja conectado diretamente na sua energia, tá? Aqui também eu vejo alguém pensando muito no que perdeu, no que foi, no que era para ser. Eu vejo alguém pensando muito no passado, né?
Só que a questão de pensamento no passado é o seguinte, é como eu sempre trago para vocês. O fato de você ficar com a cabeça no passado, isso te traz angústia, te traz depressão, te traz sentimento de culpa. Por quê? Porque o passado é algo que não podemos mudar. O que podemos mudar no passado é a nossa forma de ver, de enxergar, né? Uma outra perspectiva para que possamos fazer diferente, fazer melhor, né? Porque vem como aprendizado, vem como conhecimento, vem como lição. Então a espiritualidade pede um pouco de atenção, né? Ao ficar remoendo o passado, ok? O coração e a âncora. Sentimento, né, bem determinado, é alguém que está disposto a encarar aí um amor, a encarar um sentimento. Fala também de um amor que ficou guardado, né, de um sentimento que não muda, de um sentimento que não mudou e que provavelmente não vai mudar. Aqui fala também, né, que a força do amor te ajudará a vencer esses obstáculos com segurança, coragem e ousadia, tá? Eu vejo algo muito bem determinado, algo decidido. Alguns de vocês estão muito bem decididos no amor, com o que fazer, com o que sentir e aonde quer chegar, tá? Eu vejo também que a energia do amor, a força do amor te traz segurança, te traz estabilidade, te traz a conclusão dos fatos. Vamos abrir essa mesa para vocês, Libra? Energia geral, signo de Libra. O que é essa situação para Libra? Aqui também eu vejo a energia, né, de duas pessoas que são aliadas, né, para finalizar uma situação, tá? Pode ser que algo tenha se finalizado, um relacionamento, uma parceria, um compromisso, um combinado aí, por conta de duas pessoas, tá? Essas pessoas, elas estavam sendo aliadas para causar o fim aí de alguma situação, tá? A mesa de vocês abrem aqui com pajem de ouros, tá? Cortando com a carta da aliança. É algo que vai ser recomeçado, né? Recomeçado do zero. Aqui pode ser que vocês tiveram algum prejuízo, né? Estão recomeçando de novo, estão tentando de novo. Eu vejo uma nova estratégia, eu vejo o amadurecimento de uma ideia. Pode ser também que vocês sejam convidados aí a uma sociedade, a uma aliança, tá? A uma parceria. Pode ser com alguém da família, né? Ou alguém mais próximo. Vejo também aliados no negócio, tá? Grandes atividades. Aqui fala de você iniciando numa atividade financeira, tá? Pode ser pequenos negócios, pequenos investimentos, né? Eu vejo o início de uma parceria promissora, tá? Aqui tem tudo para crescer, tem tudo para se desenvolver. Energia geral, signo de Libra, 2 de paus, as de espadas e 2 de ouros. Dois de paus, as de espadas e 2 de ouros. Aqui eu vejo que uma nova ideia, né? Uma nova ideia dá vida aí a um projeto, tá? Aqui fala de 2 de paus cortando com a carta da casa, né? Falando aí de alguém que está observando muito a sua casa, a sua família, ou alguém que está sem atitude, né? Eu vejo alguém que está muito parado, muito acomodado dentro de casa, dentro da família. Eu vejo também alguém que observa muito, que observa mais do que faz, né? Alguém que fala mais do que faz. Aqui pode ser que vocês estejam lidando com essa energia, tá? Pode ser palpites desagradáveis, né? Dentro de casa, vindos da família. Algo que não muda e também que não traz força para mudar. O As de Espadas cortando com a carta do caixão. Aqui fala que uma situação, né? Aleatória, repentina, vai te dar força, vai te abrir aí, né, a mente para uma nova ideia, tá? E uma nova ideia promissora. Aqui vem algo de mudanças, é como se você mudasse a estratégia, né? Aquilo ali já finalizou, vamos começar de novo, vamos começar diferente. Aqui esse plano não deu certo, vamos partir para o plano A, para o plano B. Eu vejo uma nova ideia, tá? Uma nova ideia que vem com algo grande, tá? Isso vai te surpreender. 2, 3, crescimento. Envolve um coletivo, tá? Envolve um coletivo. Eu vejo que você é a cabeça dessas ideias e tem pessoas que te seguem, né? Pode ser que você dê essa ideia e as pessoas trabalhem em cima disso, tá? Pode ser no trabalho, pode ser na família. 2 de ouros cortando com a carta da mulher. É isso mesmo, tá? É alguém que pode estar se recuperando, é alguém que pode estar passando por problemas de saúde, né? Está aí observando, criticando, dando opinião, mas no momento está parado, não pode fazer muitas coisas, né? Alguém também que observa uma energia de perda,
Pode ser que essa pessoa tenha aconselhado aí outras pessoas, né? Olha, não faz isso não, que você vai ter prejuízo. E essa pessoa, ela observa esse fim de longe, né? Essa finalização, essa perda. 2, 3, crescimento, evolução, criação. Aqui, se for um negócio, ele está se desenvolvendo, ele está crescendo, tá? Pode ser um projeto também. Energia geral, signo de Libra. Energia geral, signo de Libra. O julgamento, o rei de espadas, o hierofante, o 7 de paus. Eita, eita, eita. O julgamento, o rei de espadas, o hierofante e o 7 de paus. Pode ser que vocês estejam lidando aí, né, com alguém de touro ou tenham no mapa. Vale a pena vocês darem uma ouvida nessa leitura porque vai te abrir melhor o campo de visão, ok? O julgamento, cortando com a carta dos livros, né? Falando sim da libertação, o conhecimento que liberta. Vocês terão um chamado para um aprendizado, tá? Para um conhecimento. Pode ser um livro, né? Que vocês vão intuir de ler ou um curso que vocês vão realizar. Aqui fala de um chamado. A espiritualidade estará chamando vocês, né? A ter conhecimento sobre certa situação, sobre certo assunto. Aqui também fala que vocês se libertam de coisas ocultas que estavam guardadas, né? Fala de uma pessoa muito introspectiva, que não tem muita facilidade de conversar, de desabafar, de dialogar. Aqui eu vejo vocês se libertando, né? Pode ser que você consiga desabafar, você consiga se expressar aí para alguém, tá? E comece a enxergar uma verdade. Pode ser que uma pessoa te fale umas verdades e isso te abra a mente para que você possa ressignificar algumas energias, tá? Rei de espadas, cortando com a carta dos obstáculos. Não sejam tão críticos, né? Não sejam tão intensos, né? No sentido, aqui fala assim de alguém que busca a verdade, né? De alguém que busca a todo custo a justiça, mas pode ser que vocês estejam sendo muito duros, né? Com certa situação, ou vocês estejam sendo muito racionais. Então aqui a espiritualidade pede para que você ouça o seu coração, né? Não sejam tão racionais e não sejam tão emocionais. Talvez olhar, né, de uma forma com ternura, né, com carinho, possa te abrir uma nova visão, ok? 5, o hierofante, cortando com a carta do coração. Ouça o seu coração, tá, Libra? O seu coração, ele vai te levar a lugares antes desconhecidos, né? A sua intuição no amor, ela estará aguçadíssima. Então, aqui a espiritualidade pede, né? Entre em contato com a sua intuição relacionada ao seu coração. Vocês terão insights espirituais sobre o relacionamento, tá? Aqui fala também que vocês podem ter lidado aí com uma irresponsabilidade emocional, né? Alguém pode ter sido irresponsáveis com vocês no amor ou sentir que essa pessoa não está pronta para um compromisso, tá? Pode ser que vocês estejam sentindo isso aí. Muita imaturidade relacionada a um alecrim dourado. 7 de paus, cortando com a carta da âncora, a certeza interior. Eu vejo alguém trabalhando muito bem o seu interior, tá? Algo que você começou, pode ser um trabalho, pode ser um relacionamento, pode ser aí uma nova meditação, um novo hobby, tá ajudando você a se reconhecer, tá? A liberar a sua essência novamente. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Algo estava estagnado, algo se liberta de dentro para fora, tá? Através da ressignificação interior, através do conhecimento, né, da construção, da estabilidade interior, você consegue transparecer isso que você está sentindo, tá? Aqui eu sinto um caminho no propósito, um caminho espiritual. Fala algo sobre o chakra do plexo solar, depois vocês dão uma olhada, tá? Dão uma lida sobre isso. Aqui fala de muita segurança, de muita energia para poder conquistar os seus sonhos, né? Conquistar, de você conseguir caminhar rumo aos seus objetivos. Energia geral, signo de Libra. 5 de espadas, o dependurado e o 4 de ouros. Aqui eu vejo mudanças, tá, Libra? Eu vejo mudanças. Eu vejo um período, né, de sabotagem, de autossabotagem. Pode ser que vocês foram muito desacreditados, né? Ah, você não dá conta de fazer isso, você não tem capacidade de fazer isso. Eu vejo que alguns de vocês ainda ficaram por muito tempo aprisionados numa energia de negligência, de uma energia de autossabotagem, né? Ah, realmente eu acho que eu não consigo fazer isso, né? Realmente eu acho que eu não tenho capacidade de fazer isso. Só que aqui, olha... Só um minutinho, pessoal.
A partir do momento que você se vê sem saída, que você se vê realmente dependurado, é como se você renascesse, tá? É falar, opa, pera lá, eu não vou ficar preso aqui. Eu não vou ficar dependente disso aqui, né? O que eu tô fazendo? Eu vejo uma grande análise, uma grande reflexão, né? Sobre essa energia de autossabotagem, eu vejo vocês saindo dessa energia, né? Por conta própria, né? Eu não vou ficar aqui, eu tenho capacidades, eu tenho oportunidades, eu tenho inteligência, eu tenho talento, eu posso me movimentar, né? E aqui, olha, o 5 de espadas, ele corta com página de ouros. É alguém que quando começou a iniciar, né? Ao iniciar um projeto, opa, pera lá, eu não dou conta. E aí pode ser que tenha estagnado um pouco, mas aí vocês retornaram nesse projeto, falaram, opa, eu não posso ficar aqui, eu preciso vencer, eu preciso conquistar o meu lugar, né? Eu preciso conquistar a minha independência. E aí vocês saíram dessa situação de 2 de paus, de observador, né? Porque é como se vocês estivessem aprisionados dentro de uma situação, mas vocês enxergassem que vocês não estavam realmente aprisionados, que vocês estavam ali porque vocês queriam, compreende? E aqui o 4 de ouros cortando com ás de espadas, uma nova ideia que vai te trazer muita estabilidade, muita estrutura, muita prosperidade. Eu vejo esse trabalho, essa ideia, ela sendo organizado em um grupo, em um coletivo, tá? E no momento em que você cresce, esse coletivo também cresce, e isso vai gerando uma egrégora de luz, uma egrégora de prosperidade, e isso vai se expandir cada vez mais, tá, Libra? Aqui tem algo grande a ser concluído e a ser concretizado. Que coisa linda. Recebam com amor e com sabedoria. Energia geral. Fala também de alguém que está tendo investimento, alguém que está com um dinheirinho guardado aí para uma nova ideia também, tá? Para um investimento num projeto. Mas eu vejo vocês silenciosos. Eu vejo vocês escondendo isso aí. Gente, olha isso, que coisa linda. Rei de copas, o louco, ouros, e a roda e a morte. Gente, que coisa maravilhosa. Aqui é uma virada de chave, tá, Libra? Aqui é uma virada de mestre, né? Vamos falar assim mais abertamente pra vocês. Olha só. Rei de copas, o louco, 3 de ouros, a roda e a morte, carta de escorpião. Pode ser que vocês estejam lidando aí com alguém de escorpião ou tenham no mapa. Vale a pena vocês darem uma conferida nessa leitura porque vai te abrir melhor o campo de visão, ok? Rei de copas cortando com 2 de ouros, né? É saber ressignificar e não levar tudo pro pessoal, né? Por que eu tô me magoando dessa forma? Por que eu tô levando isso pro pessoal, né? Não tinha nada a ver comigo e eu tomei isso pra mim, né? Isso faz mal pra quem? Pra vocês, tá? É saber se libertar do que não te pertence, né? É saber se libertar do espelhamento. O que o outro sente, o que o outro faz não tem nada a ver comigo, tem a ver com o outro, né? E eu vejo aqui vocês ponderando, eu vejo um amadurecimento, eu vejo vocês amadurecendo emocionalmente, tá? Eu vejo muito amadurecimento aqui. O louco cortando com a carta do julgamento, um novo passo, uma nova jornada, tá? Vocês se entregam aqui a uma nova jornada, mas dessa vez tem verdade. Mesmo que possa parecer uma aventura, mesmo que possa parecer irresponsável, né? Mesmo que possa parecer que vocês não estão ligando para muita coisa, que é uma... que vocês estão se aventurando, né? Aqui eu vejo algo positivo, eu vejo crescimento, eu vejo evolução. Pode ser que vocês, né, não tenham tido a maldade, né, de tomar uma decisão ou fosse algo precipitado, mas isso vai crescer, vai evoluir. Vocês vão experienciar essa situação e vão evoluir através disso, tá? 3 de ouros cortando com o rei de espadas. Vocês construindo, né, um clã, vocês construindo a sua base. Eu vejo aqui ensinamentos, eu vejo aprendizados. Pode ser que vocês estejam ensinando algo a alguém, né? Eu vejo vocês lidando aí com práticas, pode ser artesanato. Eu vejo vocês sabendo, né, separar as coisas, né? Ah, eu tô estressada, eu não tô bem, mas eu vou fazer o meu trabalho, vou realizar o meu trabalho com gratidão, né, com bom humor, porque eu não posso levar isso, né, para os meus filhos, ou para o meu trabalho, ou para os meus alunos, né, ou para os meus colegas de trabalho. Então, assim, eu vejo vocês construindo aqui uma estrutura, construindo uma base, seja no trabalho, seja na família, ou seja de uma forma integral, tá? Vejo também aprendizados, o mestre e o aprendiz. Vocês estão passando para frente o que foi passado para vocês. Olha que coisa linda. Para alguns aqui é trabalho voluntário, é trabalho com outras pessoas, com o coletivo, tá? A roda da fortuna cortando com a carta do Papa. Aqui fala de uma virada espiritual. A espiritualidade estará guiando e orientando e interferindo no seu livre-arbítrio aqui no sentido de te guiar e te orientar
para o melhor, tá? Aqui fala assim de algo que vai trazer mudanças repentinas para sua vida, tá? Um novo processo, um novo paradigma, algo que chega na sua vida que vai mudar de uma vez, tá? Que vai mudar de uma forma assim profunda os seus caminhos, tá? E isso pode ser um novo aprendizado, um conselho. Aqui chega de forma espiritual para vocês, tá? Uma grande intuição do que fazer e haverá uma grande virada. Aqui fala também de um relacionamento que pode te trazer muito conforto, muita mudança de vida, tá? 10-5, os desejos. É saber ter responsabilidade, né? Até que ponto eu acolher os meus instintos e eu acolher os meus desejos. Aqui fala muito sobre isso, tá? Vocês podem estar ponderando aí numa balança. A morte, o renascimento, fala de uma conclusão, né? Vocês estão diferentes. Eu vejo um renascimento aqui na sua leitura. Eu vejo a fênix, né? Eu vejo alguém que renasce das cinzas. Vocês estão muito diferentes, tá? Novas ideias, novas crenças, novos valores. Eu vejo aqui uma faxina, né? Alguns de vocês estão fazendo uma faxina interna e estão se livrando de velhos sentimentos, de coisas que não agregam, de coisas que não fazem mais parte de você, tá? É um novo caminho. É um novo caminho. Gratidão, espiritualidade. Vamos clarear aqui para Libra. Energia geral, signo de Libra. Tarô mitológico. Vem muitas mudanças para vocês, renovando o seu campo de vida, tá? Dando um ar fresco para vocês. É como se depois de muito tempo vocês respirassem novamente, tá? Opa, a Imperatriz chegando aqui para vocês. Veio com tudo, tá? Veio com tudo aqui. Energia geral, a Imperatriz. Que é essa situação para Libra. Eu vejo que alguns de vocês não se permitiram tanto na maternidade, né? Vocês se sentiram muito sozinhos ou muito incapazes, tá? Não sei como isso vai fazer sentido pra vocês, não vai ressoar pra todo mundo. Mas vocês se sentiram impossibilitados, né? De tomar uma decisão, de finalizar um projeto ou de vivenciar esse período com tranquilidade, com paz, né? É como se vocês sentissem que vocês não tiveram paz na maternidade ou, né, no seu relacionamento com a sua mãe estava o tempo todo cansada, frustrada. Eu vejo que há algo muito intenso, né, no seu inconsciente relacionado à sua mãe, ao emocional, ao mental da sua mãe, tá? Da energia maternal que vem no seu laço vibratório e energético, tá? Fala de alguns de vocês também estão ressignificando a energia da matriarca, tá? Aqui fala assim de um grande renascimento e de um grande projeto, né? Chegando aí, vindo à tona, vocês dando à luz a um grande projeto. Aqui fala também da primavera, né? Onde as flores começam a renascer. Eu sinto um florescer, eu sinto uma mulher mais sábia, um homem mais sábio, um homem mais maduro. Eu vejo vocês acolhendo as lições, né? Com sabedoria. Vejo também grandes ensinamentos. Pode ser que alguém seja acolhido por vocês, tá? Eu vejo um grande conselho que será pedido ou vocês serão aconselhados por uma imperatriz, tá? Aqui fala de alguém muito forte, uma energia muito imponente na sua energia aqui. Alguém muito sábia, uma mulher muito sábia, um homem muito sábio, tá? O pajem de paus cortando com a carta do dependurado. Se vocês estiverem lidando com crianças, né, ou com jovens, aqui fala de uma criança cheia de energia, né, de uma criança que está precisando gastar mais energia, ter mais exercício, ter mais movimentos, ter mais rotina, sabe? Não ficar tão parada, né? Eu vejo uma criança quase que imperativa, mas por quê? Porque ela não está gastando energia de acordo com o que ela precisa gastar, tá? Alguns de vocês aqui podem ter crianças de fogo, né? Ou que tem um fogo no mapa. E essa criança, ela tá muito desestimulada no sentido de atividades físicas, ok? Então, se for para você, você vai acolher de coração, né? E se não for para você, vocês soltem ao universo, ok? Aqui também fala da carta do mundo cortando com 4 de ouros. Eu vejo que vocês se limitaram muito, vocês investiram muito, vocês seguraram muito. Eu vejo aqui uma grande inteligência financeira, né? Vocês souberam,
guardar, vocês souberam aguardar o momento certo. Eu vejo que aqui, olha, um investimento vai te abrir uma grande porta a partir desse mês de abril, tá? Isso pode ser um dinheiro guardado, pode ser um investimento, pode ser um bem que você vai vender, pode ser um negócio que você vai fazer, mas você já tinha tudo dentro do seu planejamento, dentro da sua estratégia, tá? Rainha de Ouros cortando com o Rei de Copas. Aqui fala de uma inteligência e fala também de uma mulher de negócio, uma mulher provedora. Aqui pode ser uma amizade, tá? Pode ser uma amizade aqui, tá? Entre uma pessoa muito inteligente, emocional e uma mulher de negócio, uma mulher empata, uma mulher acolhedora. Eu vejo uma parceria, eu vejo uma aliança aqui muito promissora, tá? Para vocês. Pode ser tanto vocês na energia da Rainha de Ouros, quanto vocês na energia do Rei de Copas, tá? Aqui pode ser um casal também, né? Eu vejo uma mãe, eu vejo uma mulher de negócio, mas uma mulher que se vira nos 30, né? Que faz muitas coisas ao mesmo tempo, mas ainda se sobressai. Olha que coisa linda. Aqui também fala de uma ajuda financeira. O 2 de Copas cortando aqui com a carta do Louco. É alguém que pode entrar aí dentro de um compromisso, dentro de um combinado, dentro de um relacionamento, né? Ao qual você vai se sentir um pouco limitado, um pouco pressionado, um pouco desequilibrado no sentido de não ser o que você pensou, tá? Pode ser sim um novo passo, né, no relacionamento que você se arrependa, né? Ai, não era o que eu pensava, né? Eu quero voltar para trás, eu quero voltar, né? Vamos supor que você casou, você entrou para a mesma casa. Não, não quero mais isso, né? Vamos continuar do jeito que estava. Eu na minha casa, você na sua. Eu vejo assim uma reorganização, tá? E o 3 de Copas, né? Aqui fala sim de um momento de libertação, é um momento de reconhecimento, né? Se não deu certo daquele jeito, vai dar certo de outro. É alguém que tem resiliência. Não é uma pessoa que joga tudo pelo ar, né? É alguém que está tentando movimentar, olha só, o 3 de Ouros cortando com o 3 de Copas. Esse aprendizado e esse conhecimento, né? Esses ensinamentos e esse aprendizado vai gerar uma memória afetiva nessas pessoas, tá? Eu vejo uma conclusão, pode ser que vocês sejam chamados a ensinar ou a lidar com crianças, com pessoas em treinamento. E a sua ajuda vai ser crucial, vai ser super necessária e vai estar na lembrança e no coração dessas pessoas. Eu vejo vocês sendo muito procurados a partir desse mês de abril, tá? Eu vejo que vocês receberão muitos convites. Aqui também vejo pessoas precisando do seu auxílio, precisando do seu conselho. Vejo também muitas mudanças, né? De um conflito você se adapta. Há sim aqui uma mudança e há sim uma melhora muito boa no relacionamento, tá? Se for questão de relacionamento de casal. Algo que você estava se sentindo pressionado, você consegue ressignificar. Haverá mudanças, né? Vejo também aqui que você tem que se adaptar a uma nova situação. Eu vejo liberdade de ideias e versatilidade, inteligência emocional. Qual o conselho para Libra? Conselhos para Libra. Energia geral, signo de Libra. Conselhos para Libra. Conselhos para Libra. Conselhos para Libra. Então, meus amores, bora lá, né? Para o conselho para vocês. 10 de copas, 10 de ouros, gente. 6 de espadas e o julgamento. Nossa, aqui eu vejo uma injustiça, tá? Pode ser que alguém tentou abrir o coração para vocês, ou vocês tentaram abrir o coração para alguém, mas bateram a porta na sua cara, tá? É alguém que não aceitou uma explicação, uma reconciliação. Eu vejo que vocês foram limitados nesse momento, né? Você tentou se aproximar, você tentou abrir o coração, você tentou demonstrar afeto, né, empatia, mas bateram as portas na sua cara, né? Pode ser também aqui alguém que se afasta de vocês, não te dá uma nova oportunidade, ou vocês não dando uma nova oportunidade para uma pessoa. E aqui eu vejo muita energia de eu querer abandonar o barco, né? Aí eu abandono esse barco. Eu vejo uma torre muito intensa, né? Relacionada aí às suas conexões, às suas relações, tá? Eu vejo aqui a ferro e fogo, a tudo ou nada. E aqui um grande julgamento, no sentido negativo, né? Pode ser que vocês foram injustos com alguém, tá? Pode ser que vocês foram injustos e estejam recebendo sinais sobre isso, né? Será que não é hora de abrir o coração? Será que não é hora de ressignificar, de olhar para uma nova perspectiva, tá? Porque aqui fala de um desafio, fala de uma grande lição, mas de aprendizado, tá? Ou pode ser alguém na energia de vocês, né? Alguém que não deu uma nova chance, alguém que foi injusto com vocês,
Alguém que abandonou o barco, né? Eu não vou ficar mais aqui. Isso não faz mais sentido, né? Ou então essa pessoa está passando por dificuldades, eu não quero ficar aqui do lado, eu quero procurar algo que me faça crescer, que me faça evoluir, tá? Gratidão, espiritualidade. Vamos clarear, né? Com o baralho cigano. Energia geral. O que é essa energia para signo de Libra? O chicote, é isso mesmo. Afastamento, né? Aqui alguém caiu fora, cortou mesmo, né? Bateu as portas aqui na cara do outro. Aí, ó. Quebra de aliança, quebra de confiança, tá? Quebra de compromisso, quebra de contrato. Eu vejo um afastamento. Eu vejo um afastamento. Eu vejo também que vocês não concordam com uma união, com uma parceria, tá? Pode ser tanto pra vocês quanto, né, alguém na energia de vocês. Vocês não se sentem valorizados, ou vocês não se sentiam valorizados, ou vocês não sentem que essa pessoa valoriza esse relacionamento, tá? Eu vejo aqui, olha, cuidado com a energia de perdas de objetos materiais, né, de valor pra vocês, ó. A torre é alguém que tá passando por dificuldades, mas tá na solitude. É alguém que não tá deixando isso transparecer, tá? É alguém que tá remoendo por dentro, né, que tá passando mal por dentro, mas não tá externalizando isso, tá? Toma cuidado com essas energias, porque tem uma energia de uma pessoa reprimida, tá? Então toma cuidado que essa pessoa pode explodir a qualquer momento. A torre, libertação. A libertação de uma solidão. Os livros. A libertação de uma solidão. Vocês se libertam. As estrelas. A espiritualidade estará guiando os seus caminhos, estará abrindo os seus caminhos. Aqui fala também de uma cura. Vocês serão curados de algo que vocês nunca falaram para ninguém, tá? Nunca deixaram transparecer. A espiritualidade estará sim fazendo essa limpeza em vocês, tá? Navios, notícias distantes por caminhos distantes. Vocês vão ficar sabendo aí de uma graça, de uma bênção que foi recebida, tá? Aqui fala também de alguém que está retornando, de alguém que estava num propósito espiritual e está retornando, e retorna aí para próximo de vocês. Olha isso, uma presença espiritual que vai trazer alegria, vai trazer sim um recomeço, harmonia, tá? Um caminho espiritual que traz harmonia para vocês. Energia geral. A chave, conquista. A conquista da sua casa própria, a conquista de algo muito importante para vocês. E isso vai virar público, tá? Essa conquista ela vai ser pública. As pessoas irão ver essa conquista sua, vão ver, né? A sua evolução, o seu crescimento. Aqui fala também de uma porta se abrindo para vocês durante uma reunião, perante uma reunião ou um encontro com mais pessoas. Pode ser que vocês recebam uma oportunidade ou uma proposta, tá? Coisa linda. Vou ficando por aqui com vocês, espero que tenha feito sentido. Pegue apenas o que for para vocês, o que não for vocês soltem ao universo, que vai chegar a quem é necessário nesse momento. Vamos de mensagem do oráculo das intenções e uma mensagem da espiritualidade. Qual o conselho do oráculo das intenções para Libra? Força. Há situações que necessitam de um empenho maior para se concretizarem. Coloque energia, força e empenho para se direcionar à finalização desejada e não desistam e nem abaixem a cabeça. É o momento de maior força, é o momento de maior exigência, mas vem para que vocês concretizem o seu sonho, né? Para quem muito é dado, muito é exigido, lembrem-se sempre dessa frase. Vamos manifestar essa energia de força em nossas vidas, né, junto aos nossos irmãos. Se você sentir no seu coração, coloque aqui embaixo. Através da minha força, eu evoluo. Através da minha força, eu evoluo. Gratidão, espiritualidade. Recebam com amor e com sabedoria essa mensagem do oráculo das intenções. Vamos de mensagem da espiritualidade para vocês. Agora eu vejo. Algo ficou claro para vocês nessa leitura, não foi?
Se ressoar para você, coloque aqui embaixo nos comentários. Agora eu vejo. Essa frase, né, é uma frase sistêmica e ela abre o nosso coração, ela abre a nossa visão, para que possamos absorver mais claramente o que é necessário. Recebam com amor e com sabedoria essa mensagem da espiritualidade, que vocês se sintam acolhidos pelos seus ordenamentos de fé e que Deus Pai Todo-Poderoso os guie, os acompanhe e os proteja sempre na sua saúde, nos seus caminhos e a toda a sua família. Um grande beijo a todos vocês, fiquem com Deus e até a próxima.